Certo dia, uma garota de 6 anos de idade voltou para casa da escola e perguntou: "Mamãe, como eu nasci?" A mãe ficou envergonhada. Ela disse: "Uma cegonha te trouxe." Ela disse: "Ok." Ela anotou: "Mamãe, como você nasceu?" "A cegonha me trouxe também." "Mamãe, como a vovó nasceu?" "Uma cegonha também a trouxe." Então a garota ficou séria e se sentou e começou a escrever algo em sua lição de casa. A mãe se sentiu desconfortável. Ela terminou de cozinhar e então a garota tinha finalizado sua lição de casa e deixou o livro lá. Ela foi e leu. Então a pergunta era sobre a árvore genealógica. A garota escreveu: "Por 3 gerações na minha família, ninguém teve um parto natural." Então, por conta de ideias absurdas, ou exageramos, ou tentamos desnecessariamente diminuir algo com brincadeiras, isso tem uma certa função em sua vida. Se você tornar isso grande demais, você se tornará um pervertido em sua mente. Se tentar omiti-lo, você irá se tornar ainda mais pervertido em sua mente. Então, existem várias razões pelas quais alguém se entrega ao sexo. Para alguns é apenas prazer. Para outros é uma maneira de construir esse laço e companheirismo. Do contrário, as pessoas sentem que estão se distanciando umas das outras. Elas podem estar bem, mas muitas pessoas se sentem mentalmente perturbadas. Que se elas não estiverem sexualmente envolvidas, elas estariam, na verdade, se afastando. Isso não é verdade. Você pode ser muito próximo a alguém e não precisar se envolver de nenhuma maneira física, não é? Mas a sociedade está perturbada, especialmente nessa parte do mundo. As pessoas estão realmente perturbadas. Se não houver sexualidade, você não tem um relacionamento de verdade. Na verdade, a palavra relacionamento é apenas... Me levou algum tempo para entender que aqui, se você disser relacionamento, você deveria entender que a relação é baseada em sexo. Nada mais é um relacionamento. Se eu posso ter um forte relacionamento com você e não ligar para seu corpo, não é? Sim, eu posso não ser atraído por seu corpo de maneira alguma, mas eu posso ter um poderoso relacionamento com você. Mas todas essas possibilidades são descartadas. Relacionamento significa que você deve estar de alguma maneira fisicamente envolvido, mulher-homem, ou homem-homem, mulher-mulher, o que preferir. Essencialmente é baseado no corpo. O tipo de corpo é uma escolha individual, mas essencialmente é baseado no corpo. Isso aconteceu, pois em algum lugar, nossa identificação com o corpo foi além dos níveis normais de identidade. É uma identificação excessiva com o corpo. É por isso que relacionamentos baseados em corpo se tornaram o ponto crucial da sociedade. Essencialmente, a maioria da sexualidade que está acontecendo no planeta está acontecendo por causa de uma certa compulsividade, não é? É um impulso compulsivo. Afinal, agora eu estou falando, isso é um tipo de energia. Você está olhando para mim, isso é um tipo de energia. Você está me ouvindo, isso é um outro tipo de energia. Essas são expressões diferentes da mesma energia vital, não é? Agora, a sexualidade também é outra expressão da mesma energia. Agora, é preciso decidir quanto de sua energia, em que direção deseja direcioná-la. Pois, afinal, você é uma quantidade limitada de energia, não é? Veja, é como se você tivesse um salário. Digamos que você receba $5.000 por mês. Quanto vai para o aluguel da casa? Quanto para a alimentação? Quanto para a escola? Quanto para a diversão? Quanto para as férias? Você divide, não é? Amanhã de manhã, você recebeu seu salário. Pela tarde, você saiu e gastou tudo. Agora, o próximo mês vai ser problemático, não é? Claro, você tem cartão de crédito, mas... Tudo na sua vida, se você estiver lidando com a sua vida sensivelmente, tudo em sua vida é repartido, de acordo com o seu entendimento, a sua necessidade e a sua capacidade, não é? Sim?
Seu dinheiro, seu tempo, sua energia? Não é tudo repartido da maneira que você gosta de organizar? Isso também é a mesma coisa. Quanto disso? Primeiro de tudo, você precisa disso? Ou está fazendo porque socialmente está mentalmente perturbado? Se houver a necessidade, se eu pedir para que você pare, você se tornará pervertido, pois vai acontecer tudo na sua mente. Se alguém está lhe dizendo, você tem que fazer isso. Se você não fizer isso, você não é normal. Outro tipo de perversão surgirá. Nada disso é necessário. É apenas que, se existe um impulso, ele está ali, mas você entende as limitações dele. Afinal, você não está indo atrás de um homem ou de uma mulher. Já vimos isso, você vai depois de um certo nível de prazer. Então, uma vez que você experimente um certo nível de prazer, você não gostaria de se aprofundar nisso? Porque, se algo agradável aconteceu, talvez você tenha feito uso da outra pessoa, mas o prazer aconteceu dentro de você, certo? Então, suponha, de qualquer maneira, o prazer está acontecendo dentro de você. A outra pessoa é apenas a chave para isso. Você não gostaria de ter a chave em suas próprias mãos? Sim? Que se você sentar-se assim, você está ativo totalmente. Você não precisa de ninguém. Pois para extrair prazer de alguém, você tem que fazer uma série de truques. Isso não acontece com facilidade. Isso se chama cortejar. E uma vez que se vai à corte, o dia do julgamento virá. É preciso uma enorme quantidade de tempo, esforço e energia e todo tipo de outras coisas, frustrações, ciúmes, problemas, tudo que está ligado a isso. Você está constantemente procurando. O que eu posso tirar dessa pessoa? O que posso tirar daquela pessoa? Este é um trabalho fraudulento. É chamado de caso de amor. Mas é uma farsa. Mas se você for extremamente extasiado por conta própria, quando você está com outras pessoas, é sobre compartilhar seu êxtase. É sobre, se elas não se sensibilizarem com isso, de alguma maneira sensibilize-as através disso, em vez de buscar o que você pode tirar delas. Todo o fundamento da sua vida mudará.